cara, gerar oportunidade pra todo mundo. Imagina um cara que mora num país que nunca teve relevância nenhuma de FPS, podendo chegar no Champions, né? Do caralho. É, às vezes o simples fato de você ter o mundo em que você consegue se classificar já meio que cria toda uma cena que mesmo que não se classifique, mas meio que já cria uma parada, né, velho? Meu Deus, olha o time. Cara, vai dar bom ainda. Olha aí o Deus responde. O Leas vem chegando nas costas. E cadê? Consegue buscar o Crow. Tem que tomar cuidado que ainda tem o Jugarzinho nas costas, hein? Que timing foi esse? Que detalhe! Boa! Aqui já foi, velho. Zerasuka tá moscando, Zerasuka. Tá chegando. Será que o Leas vai ter essa visão? O tem bem pra cima. Segue o abate. E agora? São 3 contra 1. Já clicou na Spike o Leas. Vai fazer metade não. Soltou o Jugarzinho. Leva a pancada. O tempo vai passando. Ele faz a nebulosa. Se aproxima. Consegue surpreender. Nossa! Que isso, Jugarzinho? Caralho, nossa, Super Zero, desculpa aí, Mano, ele... Mano... Meu amigo... Salve, Marcos, muito obrigado, viu? Caramba! Não, mereceu. Mano, aí foi full mérito dele, sério mesmo. Full mérito. Salve, Michel Algolaudi. Full mérito dele, mano. Sério mesmo. Sugarzinho é muito bom.